vocês, pessoal, como vocês estão aí? Eu espero de coração que vocês estejam bem, porque eu tô tentando me recuperar, gente, ó. Já cheguei da escola, tô aqui com o meu chazinho. Gente, eu amo esse chazinho aqui, ó, que a gente compra no supermercado mesmo. Aquele sachêzinho, sabe, que vem na caixinha? Eu amo esse chá. E como vocês viram, eu já fui pra escola, já voltei. Tô aqui com o meu chazinho, gente, porque tá muito frio. Eu ainda tô tentando me recuperar da gripe. Ontem passei a tarde todinha com meu filho no hospital. Então não trabalhei ontem, gente. Não trabalhei. Quando eu cheguei em casa já era 9 horas, mais de 9 horas da noite quando eu cheguei em casa. E aí eu não consegui trabalhar, eu tava muito cansada. Tomei um banho e apaguei. Enfim, hoje acordei cedinho, vocês estão aí me acompanhando, tá? Esse vídeo aqui vai fazer parte da hashtag Uma Manhã Comigo. Pra quem aí não participou ainda dessa hashtag, eu convido vocês a estar participando. Essa hashtag, gente, o intuito dela, né, é de mostrar aí pra vocês como é o meu dia aqui, como é a minha rotina, como que eu faço pra trabalhar. Não é fácil, eu vivo falando isso pra vocês, porque não é fácil ser mãe, ser dona de casa, ser esposa e ainda trabalhar, gente, não é fácil. Embora, né, as pessoas acham que só trabalha quem trabalha fora, quem trabalha de carteira registrada, e não é. Eu sou a prova viva disso que não é. Mas muitas pessoas aqui, pessoas da família mesmo, gente, me vê como aquela que não faz nada, só faz crochê, né? Geralmente eles falam assim: ah, mas você não trabalha, você só faz crochê? Eu digo: não, cacete, eu trabalho sim, trabalho mais do que você, se duvidar. Então, gente, a intenção dessa hashtag é essa: ah, mas eu não gosto de gravar minha rotina, eu tenho uma casa simples, eu não gosto de mostrar o meu lar. Não é obrigatório vocês mostrar o lar de vocês. Mostra aí o que você tá fazendo no crochê, que horas você começa, que horas você termina. Hoje eu não sei se eu vou conseguir estar mostrando o crochê aqui para vocês. Vocês viram aí que eu trabalhei um pouquinho já comecei a fazer uns square até a hora de deixar as crianças na escola. Mas, gente, não é todo dia que eu consigo fazer crochê na parte da manhã, né? É ter que se esforçar muito. Hoje não tem muita coisa para fazer. Eu não sei se vai dar para mim gravar tudo com vocês, né? Porque meu celular ele anda com memória limitada, gente, limitada mesmo. Então, o que eu puder gravar aqui para vocês, eu vou gravar. E possa ser que esse vídeo saia aí um pouquinho atrasado para vocês. Possa ser que eu não consiga soltar ele meio-dia, como de costume. Mas até uma hora ele sai, tá, gente? É o tempo da gente emendar todas as partes, editar o vídeo, né? E aí vocês sabem que o processo é lento e demorado. Mas enfim, gente, vai me acompanhando aí. Eu vou terminar aqui meu chazinho, então se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva, tá? Ative o sininho de notificações em todas e não esquece de deixar aí o joinha. Se puder estar assistindo pelo menos o anúncio aqui, eu agradeço de coração. Peço também a vocês para ir lá conhecer as minhas membros, gente. Estamos aí com 11 membros no total. Eu sou muito grata a cada um delas. Tô tentando ajudar como eu posso, gente. É muita gente para ajudar. E para um celular só, né? É muita gente para ajudar. Mas eu tento ir em todas elas. Então, vai lá, sempre fica aí na descrição o arroba do canal delas, tá? Assim também como o meu Instagram, para vocês me acompanhar lá no Instagram também. Já dei bom dia lá hoje. Então, corre lá, gente. Vem ficar mais pertinho de mim. Assim também, como vocês quiserem encomendar alguma coisa comigo, é só me chamar lá no Instagram que a gente conversa, tá? Eu faço envio aqui para todo o Brasil. Enfim, gente, bora me acompanhar aí nessa hashtag Uma Manhã Comigo, tá? E daqui a pouco eu volto. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. That's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Way too long now. If
If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Gente, deixa eu atualizar aqui vocês, olha só, agora é exatamente 9:24, hoje é quinta-feira, 18 de maio de 2023, eu sempre esqueço de falar pra vocês. E aí, gente, como vocês viram, eu varri a casa todinha, né, passei o paninho nela hoje, eu não tenho costume de passar pano, gente, eu prefiro lavar, mas como eu vou fazer faxina amanhã, porque eu faço faxina na sexta-feira, aí eu simplesmente passei o paninho e ficou assim, ó, aqui é minha sala, minha mesa, aqui fica o meu cantinho, né, aqui o sofá, esse sofá aqui eu não sento, gente, ele é só de enfeite aí, eu não sento nesse sofá, o meu preferido é esse aqui, gente, é o pequenininho, agora nesse aqui ninguém senta, ninguém trisca porque é meu, e aí eu limpei, eu tirei os panos que tava ali, eu tirei antes de ir pra escola, inclusive foi os panos que tava lavando antes de eu ir pra escola, aí eu deixei eles lavando, já peguei aquela máquina de roupa, já coloquei ela toda no varal, já coloquei mais ali pra lavar, eu vou estar lavando as roupas hoje, pra amanhã eu fazer só faxina, amanhã tem que tirar as capas do sofá, tirar a cortina e aí vai, assim ficou a minha sala, o cheirinho aqui tá maravilhoso, gente. E aqui tá o meu quarto também, né, que eu passei o pano, simplesmente passei o pano, lá tá o chinelo do meu marido. Minha cama ficou assim, troquei os panos já hoje também. Aqui, gente, fica a parte da minha bagunça, tá? Aqui a minha caixa de sobrinha, que ela tá sempre aparecendo aí pra vocês. A minha prateleira de barbante tá assim, ó. Bem desfalcada, né, gente? Tá bem desfalcada. Tô tentando trabalhar aqui só com as sobras. Tenho poucos cones fechados. Minha prateleira nunca ficou assim, né? Mas eu não vou tá comprando, gente. Minhas vendas aqui tá muito fraca. E o pouco dinheiro que eu compro, que eu tô ganhando, eu tô investindo em outras coisas. Que em breve eu vou gravar o vídeo de comprinha aí pra vocês. Eu comprei, sim, um material que eu tô esperando chegar. Mas foi apenas 4 quilos de barbante. E minha intenção é essa, ficar comprando aos poucos, de 1 quilo, de 2 quilos, por aí, gente, pra me não investir só em barbante, porque eu tenho outras coisas por fora pra comprar. Então, deixa eu mostrar aqui pra vocês como tá a minha pronta entrega, ó. Aqui tá a minha cestinha com aqueles mimos que eu fiz, que eu mostrei aí pra vocês, os mimos dos porta-copo. Eu já fiz mais aqui, ó, quando eu pego uma sobrinha, eu já faço um porta-copo. Enfim, aqui, ó, tá os dois pazinhos de tapete que saiu aí pra vocês, esse aqui saiu o vídeo pra vocês na terça, desse pazinho de tapete laranja, e esse aqui foi o que saiu ontem, né? Aqui eu tenho o jogo de banheiro, eu tenho 2 jogos de banheiro no rosa, 1 jogo de banheiro no azul, e esse aqui que tá faltando mais uma peça aqui pra finalizar. Já fiz mais squares aqui, ó, que eu vou colocar aqui nesse saco, que eu já mostrei ele pra vocês também, ele tá cheio de square, então eu vou fazendo os squares. Pra mim, depois ser mais rápido, né? Aqui tem pano de prato, aqui tem 7 panos de prato já com barradinho, que eu já mostrei pra vocês. Aqui tem os kits, né, de toalhinha, os mini trilho, aqui tem os suplá também, tem um kit de suplá amarelo e outro rosa. E aí o meu quarto ficou assim, gente, todo arrumadinho, todo limpinho, graças a Deus. Ficou faltando arrumar o quê? O quarto das crianças, mas esse aí não é função minha. O quarto das crianças aqui, eu sempre deixo pra eles arrumar, quando eles chegam da escola, eles arrumam. Porque minhas crianças aqui também têm as tarefinhas delas fazer. Então, o meu menino mais velho arruma o quarto, a minha menina limpa e por aí vai, gente. Eu deixo uma tarefinha pra eles fazer. Por aqui eu já lavei o banheiro também, gente, lavei o banheiro, troquei o jogo de banheiro que tava aqui também e a casa tá assim. Como eu falei pra vocês, não vou fazer muita coisa hoje, vou dar uma viradinha aqui com vocês. Hoje eu não vou tá fazendo almoço porque sempre fica comida da janta pra gente comer. Como é só eu e as crianças, gente, porque na parte da manhã aqui é só eu, né? Na verdade as crianças chegam depois e aí é só eu e elas. Então a gente almoça o restante da janta de ontem. E aí à tarde, quando meu marido chega do trabalho, que ele chega 2:30, à tarde é que eu faço janta pra gente poder jantar uma comida quentinha, do jeito que tá frio aqui, gente. É 13 graus que tá fazendo nesse momento. Então, tá muito frio.
E aí, o que que acontece? Como eu mostrei pra vocês agora, é 9 e pouquinho. Eu vou sentar aqui. Espera aí que eu vou gravar mais de perto aqui pra vocês verem. Deixa eu mostrar aqui pra vocês que aqui tá os square que eu fiz antes de ir pra escola, né, gente? Tá aqui, ó. Eu fiz esse aqui no azul turquesa, que aqui, gente, se vocês parar pra ver, é a sobra dos dois pazinhos de tapete que eu já fiz aí, né? Aqueles que eu acabei de mostrar pra vocês. E aí, essa sobrinha aqui, gente, tá me dando agonia na alma, não tô aguentando isso aqui, não. Então, eu quero logo eliminar elas. Olha esse azul aqui, ó, tem só um pouquinho do azul. E aí, eu quero tá eliminando logo ele. E aproveitei e já peguei aqui essa outra sobra aqui desse laranja que eu achei ali naquela caixa. Então, eu tô com duas sobras de laranja aqui, mas é pouca coisa também, tá? Eu não sei qual a cor que eu vou usar com esse laranja aqui. Mas, enfim, eu vou tá sentando aqui agora e vou tá trabalhando. Vou fazer aqui, gente, um pazinho de tapete, né? Mas vocês já está vendo aqui, vai ser tapetes avulso, porque o que tem mais aqui é esse azul aqui, ó. É esse azul turquesa, mas eu acredito que eu não vou usar ele todo. A intenção mesmo é usar esse aqui e esses dois laranja aqui. Aí eu peguei aqui, esse aqui é o girassol, tá? É o girassol da Barroco. E ele não tava fechado, ele tava aberto, ó. Ele já tava aberto, ele tá até magrinho aqui por dentro. E peguei também aqui o folha, que esse folha aqui, ele já não, nem se segura mais em pé, ó. Ele não segura mais em pé porque tá muito desfalcado. E aí, gente, eu vou tá trabalhando aqui agora. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui, tá? Porque agora eu só vou sentar e crochetar. E aí, se aquela máquina terminar de lavar antes de eu sair pra escola, eu ainda vou colocar ela no varal. Mas se não, só quando eu chegar. Mas o que eu consegui fazer nessa manhã até agora foi isso. Então, agora vai ser só crochê, porque eu não vou fazer almoço. Vou crochetar aqui um pouquinho e eu vou finalizar por aqui com vocês, tá? E amanhã, no vídeo de amanhã, aí vai sair o vídeo dessa produção aqui, tá bom? Então, pessoal, virei aqui de novo só pra me despedir aqui de vocês. Essa foi a manhã comigo, né, gente? Vocês acompanharam aí comigo um pouquinho da minha manhã. Não dá pra gravar todo o meu dia assim, como eu falei pra vocês. Meu celular não tem memória, gente. É um sufoco pra mim conseguir gravar. E eu já tô aqui, olha, eu já tô aqui no meu crochêzinho. Então, gente, é muito difícil eu estar conseguindo gravar tudo aqui pra vocês. Mas eu tentei aí mostrar um pouquinho aí da minha manhã aí pra vocês, tá? Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá? E é isso, né, gente? Agora, deixa eu olhar aqui que hora é, pra mim não falar pra vocês. Ó, são exatamente 10 horas e 6 minutos. Tá vendo como a hora voa? Olha, gente, deixa eu ver. 10 horas e 6 minutos, vai aparecer de cabeça para baixo para vocês. 10 horas e 6 minutos aqui, eu vou crochetar um pouquinho aqui e já já é hora de ir lá buscar as crianças, tá? Então, eu vou ficando por aqui, gente. Um beijão aí para todos vocês. Até o próximo vídeo, tá? Amanhã vai sair o resultado para vocês dessa produção. Então, não perca o vídeo de amanhã, tá bom? Assim como se vocês não assistiram os outros vídeos que saiu aí, corre lá para vocês estar assistindo, tá? Teve vídeo aí todos os dias até agora. Eu não garanto trazer vídeo nem sábado nem domingo, porque eu não trabalho nem sábado nem domingo. Tive que pausar aqui o vídeo, porque conforme a hora vai avançando aí, o barulho vai aumentando também. Então, gente, como eu ia falando, eu não garanto trazer vídeo pra vocês nem sábado nem domingo, porque eu não trabalho. É muito difícil eu trabalhar o fim de semana. Eu só trabalho mesmo de segunda a sexta, tá, gente? E aí, na segunda-feira começa tudo de novo, tá bom? Mas conforme vai acontecendo por aqui, eu vou gravando tudo pra mostrar pra vocês. Meus amores, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus.